Dia de pôr o T6 para roncar com escarificador de 7 hastes. Chegou a hora de descompactar o solo para sairmos do plantio da cana e embarcarmos no plantio de grãos aqui nessa área nova. É um louco plantando grãos ao redor de áreas de eucalipto. Hoje o destino no sítio era certo, começar a escarificação da área nova. Cheguei na propriedade, o Fernandão já estava trabalhando. E como estava perto da hora do almoço, já aproveitei e peguei uma paçoca para levar para ele de sobremesa. Chegando na área, o trator estava roncando. Não é fácil puxar um subsolador de 7 hastes com um trator de 130 cavalos. Ainda mais o meu T6, que é 4 cilindros. Será que já estão precisando de um trator maior? O que você acha? Deixa aí nos comentários qual trator você indica para substituir o T6. Ah, a análise de solo ficou pronta e eu tive uma baita surpresa. Vou mostrar tudo para vocês no próximo vídeo. E até por isso começamos a descompactação agora. Da roça partimos para a sede. Cheguei lá, minha mãe tava fazendo coxinha. Na roça só tem coisa boa. E parti para a cidade ver a obra. Estamos entrando na fase de subir as paredes, mas não vai ser com bloco. Aqui iremos fazer uma impermeabilização já em cima do alicerce que já foi permeabilizado. Então me segue para não perder os próximos vídeos, para ver o plantio de silosantes que vamos fazer na área nova e o nosso dia a dia com o produtor rural e também agora um pouco de construtor.